and Fabiano. Essas feras aí, galera. Bom, eita! Eu já vou começar com o César, né, cara? Você tá viralizando várias perguntas, várias piadas no Twitter, tiradinhas, né? Isso. Eu queria saber o que aconteceu quando você subiu na balança nessa quarentena. Primeiramente, boa tarde para todo mundo. Uma honra estar aqui com vocês, a gente está muito feliz. Vocês estão ouvindo a gente aí? Estamos bem. Estamos ouvindo bem, perfeitamente. Ai, perfeito. Então, não, é porque ninguém respondeu boa tarde, a gente ficou preocupado. A gente é mais educado, mas pode seguir. Bom, quando eu subi na balança, aconteceram várias coisas. Primeiro que eu disse que eu tô igual uma Ferrari, né? Eu fui de 0 a 150 em menos de 3 segundos na balança. Eu gostei que ele falou que ele é fitness, mas porém assintomático, né, também. Muito bom. Deixa eu te fazer uma pergunta. Vocês estão fazendo essas lives agora recente, né? Até o Morgadão teve uma participação. É, não tive, na verdade. Não, foi uma brincadeira, eles chamaram você, né? Na verdade eu fui convidado para fazer a live e o Lucas Veloso puxou o meu tapete. Então, eita, eu queria deixar registrado aqui o descontentamento e aguardo o próximo convite para participar da próxima live de vocês, viu?